Um homem suspeito de liderar uma facção criminosa no estado de Alagoas foi detido na noite de ontem. Isto, ele estava dentro de um ônibus com destino ao estado do Sergipe, né? Aqui no Nordeste Brasileiro. O repórter Daniel Lustosa, o mais novo solteirão da cidade, e traz detalhes para mim, na tela, para minha Paraíba inteira ver. Foi através de uma ação do Núcleo de Operações Especiais que a Polícia Rodoviária Federal chegou até um homem suspeito de liderar no estado de Alagoas uma facção criminosa. A abordagem de rotina aconteceu no início da noite. Nós temos uma equipe chamada NOI, é a equipe do Núcleo de Operações Especiais, que eles trabalham de forma separada do pessoal da escala. E numa abordagem desse grupo de operações especiais, por volta de 18 horas, nós conseguimos identificar um suspeito dentro do ônibus e, após uma conversa que nós chamamos de entrevista, realmente, dos policiais com o indivíduo, aconteceu que ele foi pego em algumas contradições e aí nós conseguimos descobrir algumas informações também através do pessoal de Alagoas. O pessoal da PRF de Alagoas, que nos informou, aí já depois de descobrir o nome verdadeiro dessa pessoa, nos informou que aquele indivíduo era procurado naquele estado, no estado de Alagoas, com um vulgo, né, o nome vulgar de Monstrinho, e seria uma das pessoas da parte de cima da hierarquia de uma facção criminosa lá no estado de Alagoas, uma facção criminosa que atua no Brasil. No momento da abordagem, Gustavo Raimundo de Souza, de 30 anos, apresentou 3 documentos à Polícia Rodoviária Federal: uma certidão de nascimento, um RG e uma CNH. O problema é que o RG e a CNH possuíam a mesma foto, mas nomes diferentes. Ele foi preso e a polícia levantou que contra ele havia 2 mandados de prisão. Dos crimes que ele teria cometido, são 2 homicídios. É acusado, aliás, um homicídio, o outro crime é assalto, assalto a banco. O homem foi levado pela PRF para a Central de Polícia em João Pessoa. Veio estudar a área, né? Eu acho que esse pessoal acha que a Paraíba deve ser o paraíso do crime. Veio estudar a área. Rapaz, vou implantar minha facção na Paraíba. Aí deu errado. Aqui atende demais, meu filho. Aqui atende demais. Não dá, não. Não dá para abrir concorrência na Paraíba, não. Não vem abrir concorrência na Paraíba, não, que dá errado. Porque aqui o bicho pega. E a Polícia Rodoviária Federal, com o seu trabalho aí, parabéns ao meu querido Francenildo, a quem chamo carinhosamente Nido, né, pela intimidade que tenho, mas é um grande amigo da Polícia Rodoviária Federal. Bom trabalho do Serviço de Inteligência, né, que pôs atrás das grades. Certamente este indivíduo será transferido para a Justiça das Alagoas tomar conta dele, porque na Paraíba já temos demais para tomar de conta. Manda para lá, tá? E fica aí o resultado. Veio estudar a área. Vou lá ver se monto a minha base, uma base, é uma extensão da minha facção na Paraíba. Porque começa assim, né? Esse negócio de OCA nos Estados Unidos começou com uma brincadeira. Olha o nível que tá na Paraíba hoje. Fala baixo. Fala baixo. Olha o nível que tá hoje. Olha o tamanho dessas facções hoje na Paraíba. Olha o tamanho. E começou com uma brincadeira. Eu lembro que meu querido Jorge Filho, que a gente fazia um programa de rádio em 2007, eu e Jorge, na Paraíba FM. E quando o Jorge disse a primeira vez, olha, foi Jorge Filho, meu amigo Jorge Filho, jornalista, né, a quem a gente chama de Gato Preto, meu querido Gato Preto, um abraço, um beijo carinhoso, né? Foi quem primeiro disse essa história. Ele disse, não, isso não existe não, desmentiram o Gato Jorge do meu programa. Isso não existe. E hoje o que é que se existe na Paraíba? 2 facções brigando pelo comando do tráfico na Paraíba. Isso dito em 2007, num programa de rádio, eu e Jorge Filho. Enfim, tá aí, portanto. Então, meus amigos, a polícia fez o seu papel, certamente o acusado será transferido para pagar pelos crimes que cometeu no estado das Alagoas, no Nordeste brasileiro. São 7 horas, 7 e quanto agora, minha diretora? 7...